Sangrei a anca do taco, desci a montanha abaixo, galopeando meu macho, o seu doutor foi chamar. Voltemos lá pra montanha, naquela casinha estranha, eu e mais seu doutor, topei um cabo. Põe 10 por 10. É, um tempo só, ó. Um tempo só direto. É, de 15 ou 10, 20. Tempo só de 20. Atenção, galera aqui presente no minicampo da Peixe, vamos à primeira competição esportiva, que será entre os filhos dos funcionários, os futuros craques de futebol. Essa partida será comandada pelo árbitro da FIFA, o meu amigo Dija. Dija, se embora com o jogo, coloca a garotada jogando futebol. Última hora do nosso programa Saudade Sertaneja Especial de domingo. Vamos juntos até as 10 da manhã. Portanto, tem ainda muito sucesso e muito tempo para você participar, deixando o nome completo aqui no 825383, para que no final do programa você concorra ao brinde da Ruth Serri Marrom Glacê. Ligando e participando, tá? Lembrando que hoje, domingo, dia 9 de abril de 95. Muitos recados importantes também para você. É a Califórnia Roupas marcando presença por aqui. Califórnia Roupas. Aqui no gramado, uma partida de futebol da garotada. Futuros craques do futebol. Ali o garotinho, desce aqui pela direita. Tenta a finta, grande jogada. Lá vai o garoto. Recuperação do time adversário. Sobrou. Fez o toque. A garotada se diverte aqui. Recebe a falta o garotinho. Uma jogada ali pela direita, aplicou a finta e sofreu a falta. O árbitro Dija dirige-se lá para o local da falta para autorizar a cobrança. Na cobrança o garotinho, filho do Aito, hein? Filho de craque. Filho de peixe, peixinho é. O garotinho do Aito ali na cobrança pela direita. Conversa com o seu colega, vai fazer a cobrança, partiu o garoto, bateu pro gol, na trave o chute do garotinho. Bola, ô Dija, avisa o garoto, isso, não tem tiro de meta. Sai jogando o garoto, aqui no, tenta o toque, lá na direita, vai descendo. Grande jogada do garoto, sofreu a falta. Grande jogada do garotinho lá pela direita, hein? Na cobrança, vai bater, tocou. Sobrou, pode ser agora, hein, garotada, pode ser agora. Tenta o toque, sai no contra-ataque, a equipe adversária. Lá vem o garotinho aqui pela direita, proteção, tomou. Grande disputa, a garotada tá com vontade. Saiu pela latantinha aqui, tentou um lençol. Na recuperação, falta. Sofre a falta o garoto. Na cobrança da falta, uma falta perigosa, hein? Atenção, galera, pode ser agora. Na cobrança, vai tentar o toque pro gol, garoto. Joga lá pro agito, hein, garoto. Joga lá pro agito. Vai fazer o toque, tentou, ergueu. Segura o goleiro, grande defesa do goleiro. Sobrou no rebote, antecipação do zagueiro. Tenta o toque, a bola vai pela linha. Pode ser, agora sai, grande defesa do goleiro, sobrou. É gol! Aí, garoto, vai pra galera, que é a fé. Atenção, galera, pode ser agora. Na cobrança, vai tentar o toque pro gol, garoto.
Joga lá pro agito, hein, garoto. Joga lá pro agito. Vai fazer o toque, tentou, ergueu. Segura o goleiro, grande defesa do goleiro. Sobrou no rebote, antecipação do zagueiro. Tenta o toque, a bola vai pela linha. Pode ser, agora sai, grande defesa do goleiro. Sobrou, é gol! Aí, garoto, vai pra galera, que a festa é sua. Gol. Garotinho, sobrou no rebote do goleiro, ó. Não quis saber, mandou pro fundo da rede. E saiu ali na comemoração. Grêmio Esportivo Peixe fazendo esporte com exclusividade para você. Partiu aqui pela esquerda, na recuperação, desce aqui pela esquerda o garoto. Tenta o toque lá no meio, no contra-ataque. Protegeu, tocou lá no agito. Saiu o goleiro pela linha de fundo. O goleiro vai repor a bola em jogo, quebrou o garotinho. Aqui no grande círculo, no carocinho do abacate, é falta. Na cobrança, o garotinho, filho do Ayrton, fez o toque. Seu companheiro não entendeu, a bola saiu pela linha lateral. Na antecipação, é lateral novamente. Na cobrança do lateral, o garoto fez a cobrança. Ó, só de taquito, garoto, só de taquito. Sobrou. Ali pelo meio da avenida, o garoto, simbora, garoto, vai pro gol. Vai descendo lá pela direita o garoto, tenta o toque, bateu pro gol na trave. Grande jogada lá pela direita do garotinho, tocou, a bola se chocou contra a trave do goleiro. Partiu na finta, grande jogada do garoto, grande jogada, só na habilidade. Pela linha de fundo, olha o garotinho do Ayrton. Só ali, só na finta, só no ziriguedon, grande garoto. Fez a cobrança com estilo, entregou lá no meio da avenida para seu companheiro, partiu na finta, recupera a posse de bola, sobrou, pode ser agora, partiu na bola, vai o garoto, falta. O garoto ia pro gol agora, hein? Ia chegar lá tranquilamente. O árbitro deixa, árbitro da FIFA, faz a contagem, orienta os garotos, feita a barreira, na cobrança, o garotinho partiu, pode ser agora, bateu, gol! Deixa, árbitro da FIFA, faz a contagem, orienta os garotos, feita a barreira, na cobrança, o garotinho partiu, pode ser agora, bateu, gol! O garotinho aqui tentou um chute quase quilotérico, o goleirão aceitou. Tudo bem, garoto, simbora, na próxima você acerta. Aí, garoto. Saiu o jogo novamente. Grande finta lá pela direita do garoto, fez o toque. Recebeu no ponto futuro o garotinho, partiu na finta. Tenta a finta o garoto ainda. Agora no contra-ataque, um garotinho filho do Ayrton, partiu aqui. O garoto só na habilidade, só na perna esquerda. Grande finta, olha só o garoto esnobando. Agora na recuperação, equipe adversária, tenta o toque, no pé de ferro ganha o garotinho, partiu na boa, lá vem ele pela esquerda, aqui no contra-ataque partiu agora. Isso, garoto na finta, ali no pé de ferro, sobrou no contra-ataque, pode ser agora, partiu o filho do Ayrton. Atenção lá pela esquerda, tenta o chute e bateu, grande defesa do goleiro. Na caixa, garotinho, isso aí. Tenta o toque. Olha só, ele tá aqui, tão garoto. Lá no meio da avenida, abriu lá na direita. Um toque muito forte, a bola vai pela linha de fundo. A bola bateu na defesa e foi pela linha lateral. Olha o garotinho, sobrou, bateu no pé de ferro. Olha o garoto lá, dividindo todas, hein? Na raça, o garotinho. Grande presença de público aqui, hein, no mini campo da Peixe. Os funcionários prestigiando o Grêmio Esportivo Peixe. Grande presença de público.
partiu no contra-ataque. Ali, só na habilidade. Partiu lá pela direita. Grande jogada do ponta. Fez o cruzamento pela linha de fundo. Estão fazendo o seu pré-aquecimento. Para a disputa que será... Dominou. Partiu na boa, tenta a finta. Grande jogada do garoto. Fez um e vai tentar o outro agora, hein? Na recuperação, o zagueirão. Na cobrança, de estilo do garoto. Tenta o toque, protegeu, tranquilidade. Sai jogando. Recuperou a posse de bola. Partiu aqui pelo meio da avenida. Na sobra. Grande finta do garotinho ali no meio. Entregou aqui na esquerda, proteção do garotinho. Olha só o estilo dele. Tenta o toque de primeira, o garoto lá na direita. Pode ser agora, bateu. Gol! Recuperou a posse de bola, partiu aqui pelo meio da avenida. Na sobra. Grande finta do garotinho ali no meio. Entregou aqui na esquerda, proteção do garotinho. Olha só o estilo dele. Tenta o toque de primeira, o garoto lá na direita. Pode ser agora, bateu. Gol! Grande jogada. O Gareto aqui saiu pela esquerda num toque de prima. Colocou seu companheiro lá na boca do gol. E ele, ó, pro fundo da rede. Agora, o placar é 2. O time adversário tem 1. Grêmio Esportivo Peixe fazendo esporte com exclusividade para você. A bola vai ser colocada novamente em jogo. Sai o garotinho aqui, ó. Grande garoto, filho da Ito, só na habilidade, olha só, garoto com estilo, partiu na pinta, é isso aí, garotinho, novamente outra pinta, é isso aí, garoto, protegeu, fazendo, grande jogada aqui. Grande jogada, sobrou. Sai jogando o garoto com estilo. Esse garotinho sabe tudo. Já deu um toque de prima novamente de 3 dedos aqui na esquerda para o garoto. Partiu aqui pela esquerda, ele tocou lá no meio. Pode ser, o garotinho não dominou, deixou a bola passar. Protegeu, olhou, tenta o toque. Estou sentindo o cheiro do gol pela linha de fundo. O garotinho ali de boné só toca de primeira de 3 dedos, hein? Garotinho tem estilo. Goleiro repõe. Esse garoto aí, ó, ele toca de prima certinho, o garoto sabe tudo. Partiu aqui pela direita, esse garoto também sabe, hein? Os grandes destaques dessa partida de futebol da garotada. Dá pra notar esse garoto aqui, o filho do Aito, esse outro garotinho, aquele garoto lá no meio de boné. Molecada sabe tudo, hein? Na cobrança do lateral, é isso aí. Olha o garotinho, estilo, sabe, já sabe fazer uma cobrança do lateral. Olha o garoto, é isso aí. No pé de ferro, vai com o garoto, com saúde, com vontade, é isso, tocou, vai garotinho, aí, recuperou, partiu pela esquerda, grande finta o garoto, só no zereguedou, no estilo, chegou rasgando tudo lá o garoto, é falta aqui pela esquerda, esse garotinho vai fazer a cobrança, tem estilo, hein, sabe tudo, conhece o futebol, tem noção. Vai fazer a cobrança, vai tocar lá no agito. Esse é o garoto, toca no agito. Aqui no alto, não tem favorito, hein? Vai tocar no agito o garoto, fez a cobrança, bateu. Antecipação do zagueiro. A cobrança do escanteio. Chuchu verá, ergueu na antecipação o zagueirão. Na cobrança do lateral, com estilo. Tocou, aplicou a finta, bateu. Pela linha de fundo. Lá na frente pro garotinho do Ayrton, tô sentindo o cheiro do gol. O garotinho, se for pro gol, me chama que eu vou. Partiu lá pela esquerda, tentou a finta, fez o cruzamento. Grande defesa do goleiro. É isso aí, garoto. O goleiro antecipou bem na jogada. Recuperou o garotinho na saúde, pode ser agora. Partiu na boa, bateu. Gol! Aí, garoto. O goleiro antecipou bem na jogada. Recuperou o garotinho na saúde. Pode ser agora. Partiu na boa, bateu. Gol!
Carrasse na individualidade do garotinho. Ele partiu aqui pelo meio da avenida e na saída do goleiro bateu para o fundo do gol. Agora, 2-2 é o placar. O garotinho partiu aqui na individualidade pelo meio da avenida, foi rasgando tudo e saiu na cara do gol e tocou para o fundo do gol, hein? Lá na direita. Partiu o garotinho pela linha lateral. Na cobrança. O resultado está justo, hein? 2-2 pela vontade da garotada. Ali o garotinho sobrou. Dividiu a bola, sobrou ali no meio da avenida. Eu vou desligar aqui.